Arrumar um ninho pro coelhinho vir e deixar os ovos, porque amanhã é Páscoa! Agora vamos dormir, porque se ficar acordado o coelhinho não vem, tá bom? Vamos lá dormir então. Hoje eu vejo esse coelho. Eu vou chamar a Isa pra ver comigo. Isa, Isa, vem lá ver o coelho embaixo comigo. Eu não vou dormir, eu vou esperar esse coelho. Eu não vou dormir, eu vou pegar esse coelho. Eu não vou dormir, eu não vou dormir. Crianças, a nossa primeira brincadeira de Páscoa vai ser uma caça ao tesouro. Vocês vão achar a primeira dica, depois a segunda e assim sucessivamente até achar o tesouro. Combinado? Sim! Todo mundo animado? Sim! Então vamos começar! Ó, eu vou dar a primeira dica. Levante as almofadas e encontre a primeira dica. Vamos lá! Aqui! E o que tá escrito aí? O coelho adorou um brinquedo pink que está na sala, procure nela. Um brinquedo pink que está na sala. O que, que pode ser isso? Um brinquedo pink que está aqui na sala. Aqui. O que, que pode ser? Aqui. Achou mais uma. Lê aí, tu. O que está escrito? O coelho divertiu muito no escorregador, procure lá. Ei, escorregador, Isa, onde está seu escorregador? Vai procurar aqui na dica. Ei, cuidado. Procurar no escorrega, Isa. No escorrega. Isa, escorrega, Isa. Eu já sei. No escorrega, Isa. Aqui. E o que está escrito, tu? Ele tirou um cochilo no berço da Isa. Ei, tirou o cochilo no berço. Ele treinou com presente de Natal do Arthur. Procure lá. E qual que é o seu presente de Natal que ele pode ter treinado? O que pode ser? Fala, saco de pancada. Saco de pancada. Não, saco, Isa, de pancada. Saco de pancada. Achei! Achou outra pista? Ele se pintou com a maquiagem da mamãe. Procure lá. Próxima. Aqui. Ali. Nossa. Ele brincou tanto que foi tomar um banho. Procure lá. Aqui. Após brincar
e tomar banho, ele ficou com sede e foi pegar uma água gelada pra urinar. Tia, onde que tem água geladinha, fresquinha pra beber? Parabéns, você encontrará os tesouros. Parabéns, vocês encontraram o tesouro. E o que é o tesouro? Uma festa, gente. Ai, que lindo! É um ovinho de ursinho. Muito bem, crianças, acabamos a brincadeira da caça ao tesouro. Aliás, eu tô exausta de correr atrás de vocês. E agora a brincadeira vai ser do quente ou frio. Eu escondi uma coisa no seu quarto e uma coisa no seu quarto de Páscoa. E quando eu falar quente, vocês vão estar perto. Quando eu falar morno, vocês vão estar se distanciando. E quando eu falar frio, vocês vão estar longe. Entendido? Sim! Bora começar? Quem vai começar? Isa, pela gente, vai começar, né, Isa? Quando você estiver pertinho, tá escondido. Quando você estiver pertinho, o pai vai falar, tá quente. Quando você estiver longe, o pai vai falar, tá frio. Beleza? Então vai, procura aí. É um presente. Cadê? Tá frio, tá frio. Frio. Opa, tá quente, tá quente. Muito quente. Tá Ih, ficou frio. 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 Tá aí no seu quarto, tá lá no tá seu no quarto. Quarto. Tá frio. Frio. Tá frio. Tá frio. Frio, não. Tá frio, filha. Tá frio. Tem que deixar quente. Vai, fica. Tem que deixar quente. Opa, tá. Opa. Tá por aí. Frio. Tá ali perto. Que tá quente ali, ó. Vai lá procurar aí. Que tá quente. Tá que... Isso, tá quente. Aí tá quente. Não, tá quente. Ih, não. Tá. Não. Opa. Não. Não. Ih, tá pegando fogo. Vai pegar fogo, bicho. Oh my God! Ai, mexe aí! Fogo, mexe aí, bicho! Mexe aí, quente. Bicho! Quente! Mostra aqui pra mim! Uau! Vai, tô sua vez agora de quente ou frio, beleza? Pode começar! Tá frio! Tá frio. Muito frio. Frio. Ixi, o Polo Norte aí. Aí é o Polo Norte. Frio, rapaz. Sabe aí, tá muito gelado. Ah, tem uma esquentada. Aí tá ficando meio quente. Opa, aí, rapaz, calma, que negócio. Aí ficou frio. Aí ficou quente. Frio e quente. Rapaz do céu, cuidado, vai pegar fogo, moço. Calma, rapaz. Calma, vai queimar você. Vai te queimar, vai pegar fogo. Pegou fogo. Achei. Seu quê? Achei. Achou? Achou nada, vai queimar seu pé, rapaz. Vai queimar seu pé. Queimou derretida. Aê, parabéns. Deixa eu ver. Uau. Agora a gente vai brincar de equilibrar o ovo na colher. E o vencedor vai levar esse lindo marshmallow de coelhinho. Vamos lá? Preparado? Todo mundo preparado?
Valendo! Já, vamos lá! Vai, Isa, pega e põe aí, vamos! Vai tu, vai tu! Vai tu! Vai tu! Ai, Isa, você consegue também! Muito bem, muito bem! Isso! O Arthur já tá voltando! O Arthur já tá voltando! Eita! Eita, caiu o ovo! Vamos, Isa! O Arthur chegou primeiro! Vai, Isa, você tá conseguindo! Vamos lá, não derruba o ovo, hein? Tem que ir até ali, ó. Tem que ir até lá na janela. Vamos. Mais rápido, Isa, mais rápido. Ei, quebrou o ovo. Mamãe. Fritou o ovo. Olha lá o ovo frito. Pessoal, hoje aqui na Inglaterra tá tão quente que se você derrubar um ovo no chão, ele já sai frito. Eu ganhei, mas eu vou dividir com a Isa. Agora a brincadeira vai ser o seguinte. Eu vou esparramar todos esses ovinhos aqui no chão. Eu vou vendar o olho de vocês e vou dar 30 segundos para vocês catar o máximo que vocês conseguir e colocar aqui no baldinho. A Isa vai ser a cor rosa e amarelo e o Arthur vai ser a cor azul e verde. Quem pegar mais da sua cor vai ser o vencedor. Combinado? Entendido? Bora começar! Então vai! Preparado, Arthur? Sim! Vou soltar o cronômetro, hein? Vamos lá! Um, dois, três e já! Vai acabar em 3, 2, 1. Acabou! Parou. Pode tirar a venda. Tira a venda. Deixa eu ver quanto você pegou. Olha, bastante, hein, tu? Tá, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Acabou, 19. Você fez 19. 19 pontos você Isso. fez. Você catou 19 ovinhos, hein? Pode comer da sua cor. Pera, não. Agora a vez da Isa e vamos ver quanto que ela vai pegar. Não é justo pra ela, porque você é maior e ela vai sem a venda, tá bom? Ela vai pegar aleatoriamente. Aí vamos ver quantos que ela pegou. Então você pegou 19. Vamos ver quantos que ela vai pegar. Isso, a gente não vai falar pra ela qual cor que ela tem que pegar, tá bom? Só vamos deixar ela pegar só. 1, 2, 3 e já! Vai, começa! Vai. E o tempo da Isa acaba em 3, 2, 1, acabou! Quantos você acha que ela pegou? 14, vamos ver. Vamos contar quantos contar, que a Isa, a Isa pegou. Os pink e os yellow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Quase conto. Mas tá bom, bate aqui. Você foi bem de mal! Você foi bem demais. A Isa não usou venda, então a gente empatou. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Nós do canal Isa e Tu desejamos vocês uma... Feliz Páscoa! Ative o sininho das notificações para vocês não perderem os próximos vídeos, ok? Então, ficamos por aqui e vocês deixam seu like aí. Se inscreve no canal porque em breve tem mais vídeo legal. Mais vídeo legal!